Salve, salve, moçada. Muito obrigado para você que está junto com a gente aqui na Coluna Drone. Você que curte o mundo dos drones, você que gosta de modelismo, aqui é o seu lugar. Seja muito bem-vindo, aproveita e se inscreva agora aqui na nossa coluna. Toda semana tem vídeo novo para vocês, é de graça. É um cliquezinho, aproveita, já deixa um like pra gente, para poder fomentar o nosso nosso hobby, tá bom? E você que já é inscrito, o meu mais eterno agradecimento. Obrigadão aí, moçada, por essa companhia que vocês nos dão aqui na coluna. No vídeo de hoje, então, estamos fazendo mais um clipezinho, um videozinho curtinho de voo com o nosso glorioso Tiro 69 da Itin. Para você que já acompanha o nosso canal, você já sabe, nós fizemos um overview do drone, mostramos a montagem completa, também a configuração dele, e agora um vídeo aí de coluna voa, aonde nós estamos fazendo esse voo com o modo Air Mode acionado. Vocês podem perceber que, diferentemente que no voo anterior, o voo era mais previsível, né? Um voo mais bem mais tranquilo, né? Bem fácil de voar. Nesse caso aí, moçada, no modo Air Mode, nós percebemos aí que você consegue fazer piruetas e tal. Eu não tenho muita habilidade, mas estou usando o Tiro 69 Toothpick para poder aprimorar as minhas características de voo nesses modos mais acrobáticos aí, né, de manobras. Então é um drone excelente para você que quer começar a fazer esse tipo de voo também. Aproveita, aqui na descrição do vídeo tem o link para você conhecer mais sobre esse drone e também, claro, para você adquirir o seu também. Vale muito a pena, aproveita que tem um material completinho aqui na coluna sobre esse droninho. Você vai aprender tudo sobre ele, montar, configurar e etc. Você vai gostar, tá bom, poçada? Eu vou deixar vocês com as imagens aqui do nosso restante do nosso voo e eu convido você, se você curte drones, gosta do assunto, se inscreva agora mesmo aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo para vocês e aproveita, deixa um like pra gente também e a gente se vê no próximo vídeo. We'll be right back.